Mata-mata em equipe extremo. Mostre do que você é feito, soldado. Avancem e assumam seus postos. Temos superioridade de fogo. Não vamos dar conta nesse ritmo. Temos a liderança. Reconhecimento inimigo avistado. Estamos perdendo a luta. De ajuda do inimigo avistado. Impeçam o reabastecimento do inimigo avistado. Inimigos disparando morteiros. Saiam da zona do alvo. Superioridade de fogo! Thank you.
dia!